Eu tenho muito respeito e consideração pelo Lula, acho que ele é a maior liderança política de todos os tempos do Brasil. Tem uma visão da estratégia política muito clara e estou convencida que a gente, se nós não tivéssemos o Lula, a gente não teria derrotado o Bolsonaro nas urnas. Ele foi essencial para isso. Muito, muito importante, porque ele é a síntese de um projeto diferente de país. Então, quando nós lutávamos pela liberdade do Lula e lutávamos pelo Lula lá atrás, fazíamos isso por justiça, porque ele estava sendo injustiçado, mas também por esse significado da política. Sem ele, nós não chegaríamos aqui. Então, ele tem um papel fundamental na história desse país e para o futuro desse país.